Olha só, a gente tem uma ideia bem enraizada na nutrição que quanto mais flexível uma dieta, mais fácil a adesão dela. E na verdade essa ideia está errada. Nesse vídeo eu vou explicar por quê. Primeira coisa que a gente tem que fazer aqui é conceituar o que é uma dieta flexível. Nós temos vários conceitos na literatura, quando até de uma maneira mais leiga. É uma dieta que é mais flexível, geralmente, na escolha dos alimentos. Então eu tenho mais tipos de escolhas de alimentos, ali eu tenho um leque maior de escolhas de alimentos. Então eu não tenho uma dieta que ela é uma dieta restritiva em escolhas, então teu almoço é isso e acabou. Não. Eu consigo ter uma variedade maior de escolhas alimentares. Então isso a gente vê que flexibilidade e não flexibilidade não é algo dicotômico. Eu tenho um nível de flexibilidade. Eu posso ter um almoço, que eu tenho uma opção ali, e mais três opções ali também de fontes de carboidratos. Eu posso ter oito opções, ou posso não ter nenhuma. Então eu tenho esses níveis de flexibilidade. Muita gente vai entender dieta flexível com aquele velho conceito que surgiu nos anos 80 nos Estados Unidos, que é o if it fit your macros, né? Então se encaixa nos seus macros. Então basicamente é você encaixar a dieta dentro dos seus macronutrientes. Ah, então eu fiz uma dieta de 2.000 calorias, 50% carboidrato, 1.000 calorias carboidrato, 25% proteína, 25% gordura, né? Então 500 calorias gordura, 500 proteína. E aí o pessoal vai usando os aplicativos, né? MyFitnessPal, FatSecret, enfim, né? Para bater as calorias daquele plano. Seria essa a ideia. Não é bem recomendável tu simplesmente fazer isso, justamente por questões da pessoa acabar se auto-sabotando. Mas dentro desse contexto de dieta flexível do if it fit your macros, né? Então se encaixa os seus macros, há um conceito de 80% dos alimentos são alimentos, né, mais in natura, menos processados, alimentos vistos como saudáveis, e 20% não, 20% mais livre. Então o pessoal também atribuiu ali esse conceito, né, de 20%. Embora a gente, como nutricionista, saiba que não é bem assim. Tem diferença você usar granola ou aveia, embora ambos possam ser vistos como alimentos da dieta. Ainda mais por uma quantidade alta, sei lá, 60, 80 gramas por dia. Tem diferença num paciente com LDL elevado você usar mais arroz integral ou mais arroz branco? Claro que a gente vai fazendo todo um contexto de uma refeição para também, né, minimizar essa diferença se o paciente poder usar arroz branco. Mas é bem isso que geralmente fazem, né, quando montam a dieta por conta. Mas os conceitos vêm daí. Pode ser útil, não pode ser útil. Depende. Tem paciente que pode estar bem com isso e até ter maior adesão. Então tem os bônus, na verdade, né, de tudo isso. E quais são esses bônus? Primeira coisa, né, o paciente passa a ter uma visão mais ampla de escolhas alimentares, né? Então ele quebra com uma ideia, vamos falar que ele é dicotômico, né? Ou tá de dieta ou não tá. Ou tá em restrição calórica ou não tá. Ou tá comendo alimentos da dieta ou não está. Então ele começa a ver um pouquinho mais do que esses dois polos apenas. Isso é bem legal. O problema é que muitas vezes pode errar no cálculo de micronutrientes, como cálcio, como ferro, e no controle hidrônico, que é o ponto que eu quero falar aqui. Esse é o ponto principal. Da parte macro, micronutrientes, daria para fazer outros vídeos. Mas aqui eu quero falar do controle hedônico, que é importante. Quando a gente fala de emagrecimento, muitas vezes estamos falando de pacientes com obesidade, com uma alta dificuldade de controle alimentar frente a um ambiente mais obesogênico, que é o que a gente vive atualmente. Tem uma coisa chamada saciedade sensorial específica. Então, se eu estou comendo aqui um arroz, ele vai ficando um pouquinho mais sem graça para mim. E eu tenho mais opções. Essas opções, elas vão se tornando mais atrativas, né? Sejam opções ali por gostos diferentes, né? Por crocância diferente, né? Toda a parte sensorial. Então, é uma parte visual, uma parte ali de crocância, né? Uma parte ali de sabor. Tudo isso vão se tornando mais atrativas. Então, onde que é mais fácil fazer dieta? Em casa, com a tua marmitinha pronta, ou num buffet com várias opções, lasanha, batata frita, carne gorda, linguiça, né, enfim. Quando você tem muitas opções, isso pode tornar mais difícil. Tem uma coisa que a gente chama de esforço cognitivo. Esse esforço cognitivo, frente a um leque amplo de opções, ele pode ser maior, ainda mais num paciente mais hedônico. Na obesidade, as vias que atribuem valor aos alimentos, são vias ligadas também ao sistema dopaminérgico, elas estão mais estimuladas para os alimentos. Também pelo aprendizado do próprio paciente e questões neurofisiológicas. A partir disso, o que vai acontecer? A gente vai ter uma dificuldade ainda maior para esse paciente no ambiente mais obesogênico para ele falar não. Para ele falar, não, não, isso aqui eu não quero, isso aqui eu vou me manter na dieta. Não só no ambiente. Quando você oferece um leque muito grande de opções, ou tu come arroz, ou tu come macarrão, ou tu come lentilha, ou tu pode fazer um lanchinho com pão ou com rapidez, pode fazer uma tapioca, enfim. O esforço desse cálculo vai sendo muito maior. E a tendência, tendência, tá, gente? Não é que vai acontecer com todo mundo, né? Antes que alguém comente, ah, mas eu fiz assim e funcionou. Não tô colocando uma regra aqui. Mas a tendência é que, quando tem opções em demasia, esse esforço para fazer o cálculo do que eu vou comer hoje seja ainda maior. E a pessoa acaba atribuindo demais ali, né? Acaba atribuindo, na verdade, mais valor ao alimento por si. Um valor do tipo hedônico mesmo. Um valor de buscar prazer na alimentação. Não que isso seja errado, o problema é que já estamos falando de alguém que já busca prazer demais na alimentação e acaba não tendo prazer em outras atividades. Então, todo o repertório comportamental dessa pessoa, quando busca prazer, boa parte do repertório, na verdade, está direcionado para a alimentação.
E a gente não quer isso, né? A gente quer diminuir essa valência. Por isso que às vezes fazer refeições com menos opções, não tô falando que, ah, não, só vai comer isso, acabou. Né? Isso é muito individual. Mas geralmente você ter menos opções, refeição já mais planejada, criar um ritual, criar uma rotina. Esses são os alimentos da semana, hein? É isso. Para esse tipo de paciente pode ser interessante. Justamente porque ele vai parar de atribuir tanto prazer assim, busca o prazer na verdade, né? Essa busca na alimentação. Vai diminuir essa valência que está muito alta. E consequentemente, ele pode então procurar ver prazer nos resultados, na facilidade de acesso aos alimentos, parar de tratar a comida como a única fonte ali, a alegria dele do dia, por exemplo. Tá? Não é uma tarefa fácil. Eu não estou falando aqui que basta fazer isso, acabou. Mas que essa visão de quanto mais flexível, melhor, não se aplica. Muitas das vezes, porque tem o esforço cognitivo para falar não para muitas coisas no ambiente mesogênico, e o esforço cognitivo de cálculo, de ficar calculando macro, e muitas vezes reforçando essa tendência de buscar prazer demais na alimentação. O que não é o que a gente quer no paciente com obesidade. Não estou falando que não dá para fazer isso com ninguém, que ah, não, essa estratégia é péssima. Estou falando que vale a pena a gente olhar os dois lados da moeda, né? Então eu tenho aqui uma pouca flexibilidade, nenhuma flexibilidade, aqui muita flexibilidade. Onde que meu paciente vai se encontrar aqui? Eu tenho que encaixar ele em algum ponto. A tendência é que a maioria dos pacientes com obesidade e dificuldade no controle alimentar, nessa busca em demasia, né, pelo prazer nos alimentos, a gente tenha mais resultados quando a gente começa a levar ele para menos opções disponíveis, ao invés de mais. Dentro desse range, eu acabo levando ele mais para onde tem menos opções. Então, vamos levar ele aqui para onde tem menos. Não quer dizer que não possa ter opção nenhuma, mas de repente opções demais pode prejudicar. Pode levar ele a fazer cálculos demais, buscando sempre prazer na alimentação. O que não é nosso foco aqui, porque ele já está buscando demais. Não é que a alimentação não possa ser prazerosa, mas essa valência dele já está muito elevada. É um vídeo meio que até um pouquinho filosófico, né? Porque eu não consigo chegar aqui, bater o martelo e falar, gente, façam isso. Mas que vale a pena vocês raciocinarem a respeito. Quem quiser pesquisar mais, procura o termo restrição cognitiva. Tem um autor chamado Michael Lowe, também interessante os estudos dele, né? E aí vocês vão começar a entender melhor como que se dá toda essa restrição cognitiva nesses pacientes, né? E como que ela pode ser útil em determinados aspectos, principalmente nessa busca em demasia, né? Por prazer na alimentação. Ok? Pessoal, espero ter ajudado vocês com esse vídeo. Deixem feedback aqui para mim. Até nosso próximo vídeo. Se vocês gostaram, então curtam também. Compartilhem com quem tem interesse nesse conteúdo. Até mais.